José Martins Vieira Rodrigues, José Océlio Alves Rodrigues, José Pereira da Silva, José Ronaldo Vilela da Silva, Jovemar Alves Ribeiro, Juarez dos Santos. José Bento da Silva, José Carlos da Silva, José Carlos Hinojosa, José Cícero Ângelo dos Santos, José Cícero da Silva, José Domingues Duarte, José Elias Miranda da Silva. Oliveira dos Santos, Adão Luiz Ferreira de Aquino, Adelmo Pereira de Araújo, Alex Rogério de Araújo, Alexandre Nunes Machado da Silva, Almir Jean Soares, Antônio Alves dos Santos, Antônio da Silva Souza, Antônio Luiz Pereira, Antônio Quirino da Silva, Valdemir Bernardo da Silva, Carlos Almirante Borges da Silva, Carlos Antônio Silvano Santos, Carlos César de Souza, Claudemir Marques, Cláudio do Nascimento da Silva, Cláudio José de Carvalho, Cosmo Alberto dos Santos, Daniel Roque Pires, Dilma Geraldo dos Santos, Douglas Edson de Brito, Edivaldo Joaquim de Almeida, Elias Oliveira Costa, Elias Calmiciano, Emerson Marcelo de Pontes, Erivaldo da Silva Ribeiro, Stefano Prismardi da Silva Prudente, Fábio Rogério dos Santos, Francisco Antônio dos Santos, Francisco Ferreira dos Santos, Francisco Rodrigues, Genivaldo Araújo dos Santos, Geraldo Martins Pereira, Geraldo Messias da Silva, Grimário Valério de Albuquerque, Jarbas da Silveira Rosa, Jesuíno Campos, João Carlos Rodrigues Vasques, Sandro Rogério Bispo, João Gonçalves da Silva, Jodilson Ferreira dos Santos, Jorge Sakai, Josanias Ferreira de Lima, José Alberto Gomes Pessoa, José Bento da Silva, Roberto Aparecido Nogueira, José Carlos Clementino da Silva, José Carlos da Silva, Paulo Rogério Luiz de Oliveira, José Carlos dos Santos, Paulo Roberto Rodrigues de Oliveira, José Carlos Hinojosa, Paulo Roberto da Luz, Paulo Reis Antunes, José Cícero Ângelo dos Santos, José Cícero da Silva, Paulo Martins Silva, José Domingues Duarte, Paulo César Moreira, José Elias Miranda da Silva, Paulo Amorim Antônio Ramos, José Jaime Costa e Silva, Oswaldino Moreira Flores, José Jorge Vicente, Orlando Alves Rodrigues, José Marcolino Monteiro, Olívio Antônio Luiz Filho, Mário Felipe dos Santos, José Martins Vieira Rodrigues, Nivaldo Barreto Pinto, Nivaldo Aparecido Marques de Souza, José Océlio Alves Rodrigues, José Pereira da Silva, Mauro Batista da Silva, José Ronaldo Vilela da Silva, Maurício Calil, Josué Pedroso de Andrade, Mário Gonçalves da Silva,
Jovemar Paulo Alves Ribeiro, Marcos Sérgio Lino de Souza, Juarez dos Santos, Marcos Rodrigues Melo, Marcos Antônio Soares, Luiz César Leite, Luiz Cláudio Carmo, Marco Antônio Avelino Ramos, Luiz Henrique Martins, Luiz Granja da Silva Neto, Marcelo Couto, Marcelo Ramos, Vanildo Luiz, Roberto Rodrigues Teodoro, Roberil Azevedo da Silva, Mamed da Silva, Reginaldo Ferreira Martins, Ocenir Paulo de Lima, Nivaldo de Jesus Santos, Rogério Piazza, Valdemir Pereira da Silva, Valmir Marques dos Santos, Sandoval Batista da Silva, Walter Gonçalves Gaetano, Ronaldo Aparecido Gasparini, Sérgio Ângelo Bonani, Samuel Teixeira Queiroz, Roberto Azevedo Silva, Rogério Pesaguto, Roberto Alves Vieira, Vivaldo Virgulino dos Santos. Vivaldo Virgulino dos Santos. Roberto Alves Vieira, Rogério Presanilson, Roberto Azevedo Silva, Samuel Teixeira de Queiroz, Sérgio Ângelo Bonani, Ronaldo Aparecido Gasparini, Walter Gonçalves Gaetano, Sandoval Batista da Silva, Valmir Marques dos Santos, Valdemir Pereira da Silva, Rogério Piazza, Nivaldo de Jesus Santos, Ocenir Paulo de Lima, Reginaldo Júdice da Silva, Roberto Rodrigues Teodoro, Vanildo Luiz, Marcelo Couto, Marcelo Ramos, Luiz Henrique Martins, Luiz Granja da Silva Neto, Luiz Cláudio Carmo, Marco Antônio Avelino Ramos, Marco Antônio Soares, Luiz César Leite, Juarez dos Santos, Marcos Rodrigues Melo, Marcos Sérgio Lino de Souza, Jovemar Paulo Alves Ribeiro, Josué Pedroso de Andrade, Mário Gonçalves da Silva, José Ronaldo Vilela da Silva, Maurício Calil, José Pereira da Silva, Mauro Batista Silva, Nivaldo Aparecido Marques de Souza, José Océlio Alves Rodrigues, José Martins Vieira Rodrigues, Nivaldo Barreto Pinto, Mário Felipe dos Santos, José Marcolino Monteiro, Olívio Antônio Luiz Filho, José Jorge Vicente, Orlando Alves Rodrigues, José Jaime Costa e Silva, Oswaldino Moreira Flores, José Elias Miranda da Silva, Paulo Antônio Ramos, José Domingues Duarte, Paulo César Moreira, José Cícero da Silva, Paulo Martins Silva, Paulo Reis Antunes, José Cícero Ângelo dos Santos, José Carlos Hinojosa, Paulo Roberto da Luz, José Carlos dos Santos, Paulo Roberto Rodrigues de Oliveira, José Carlos da Silva, Paulo Rogério Luiz de Oliveira, José Carlos Clementino da Silva, José Bento da Silva, Roberto Nogueira, José Alberto Gomes Pessoa, Josanias Ferreira da Silva, Jorge Sakai, Jodilson Ferreira dos Santos, João Gonçalves da Silva, João Carlos Rodrigues Vasques, Sandro Rogério Bispo, Jesuíno Campos e Tenilson Souza. Jarbas da Silveira Rosa, Grimário Valério de Albuquerque, Geraldo Messias da Silva, Geraldo Martins Pereira, Genivaldo Araújo dos Santos, Francisco Rodrigues, Francisco Ferreira dos Santos, Francisco Antônio dos Santos, Fábio Rogério dos Santos, Stefano da Silva Prudente, Erivaldo da Silva Ribeiro, Emerson Marcelo de Pontes, Elias Palmiciano, Elias Oliveira Costa, Edivaldo Joaquim de Almeida, Douglas Edson de Brito, Dimas Geraldo dos Santos,
Daniel Roque Pires. Cosmo Alberto dos Santos. Cláudio José de Carvalho. Cláudio do Nascimento Silva. Claudemir Marques. Carlos César de Souza. Carlos Antônio Silvano dos Santos. Carlos Almirante Borges da Silva. Valdemir Bernardo da Silva. Antônio Quirino da Silva. Antônio Luiz Pereira. Antônio da Silva Souza. Antônio Alves dos Santos. Almir Jean Soares. Alexandre Nunes Machado da Silva. Alex Rogério de Araújo. Adelson Pereira de Araújo. Adão Luiz Ferreira de Aquino. Adalberto Oliveira dos Santos. Solta uma pouquinho, brasileira.